Beleza, aqui quem fala é o Rick Games e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da nossa série, né, galera? E hoje nós vamos construir a nossa casa quase permanente, né? Só uma de visita, assim, mais ou menos, pra quando a gente for vir aqui visitar a vila. E eu trouxe aqui, né, pra me ajudar a Fanny. Não liguei pro nome dela, é porque ela é muito palhaça, assim mesmo. Então vamos lá. Vem logo. Tá, né, galera? Eu já preparei aqui o espaço onde a gente vai fazer, né? E tá, vamos começar aqui com a madeira de carvalho para construir a base, né, gente? Bom, galera, já fiz aqui, né, a nossa base. Aqui e agora vou precisar de você. Vem cá. Eu? É. Oi, Vem cá, rápido. Tá, né? Então agora aqui a gente vai subir 10. Bom, galera, terminamos aqui de fazer o telhado, né? E tá chique, tá Eu quero ficando. uma serenata vez porque eu sou foda. Essa é moda, eu não tenho culpa de ser a melhor do baile. A melhor do baile. O que você disse? Eu caí umas 50 vezes porque eu sou foda. O resto é moda. Eu não tenho culpa de ser a melhor do baile. É nóis, Dani. Ai, meu Deus! Uma briga no telhado. Brigando no telhado. Ai, travou. Pera aí, galera, rapidinho. Bom, galera, terminei aqui, né, de construir a casa. E a nossa amiguinha teve que sair porque o dela tava bugando demais. E. Bom, né, galera? E acabou que eu fiz o vidro aqui demais, né? E é isso. E, galera, eu não sei, né? Se vai dar pra trazer assim os próximos episódios nessa atualização, porque tá super bugada. E só pra vocês terem noção, eu tive que reconstruir a casa aqui umas 4 vezes. E eu já tava ficando com raiva, assim, né? Que tipo, saía e não salvava a casa. Então. E esse daqui foi o resultado, né, gente? E é isso. E eu tinha falado aqui, gente, poder não ficar tão longo o vídeo. E acabou que ficou, foi curto demais. E espero que saia logo, né, gente? Pra poder estar trazendo aqui os episódios. E não se esqueça de deixar o like, tá? Se você curtiu. E se inscreve aí se você for novo aqui no canal. E no próximo episódio, né? Eu vou estar decorando aqui a casa por dentro. Aí eu não sei se vai ter tanto corte assim, né? É isso, galera. Tchau. Até o próximo episódio.